já sabemos que há esta noite na cidade de Topas, finalmente tomando os primeiros objetivos. RTP, Emissora Nacional, Rádio Clube Português. Joaquim Furtado, o jornalista de serviço, prepara o noticiário das 4 da manhã, quando chegam à redação os capitães. O capitão diz-lhe apenas que está em marcha uma operação militar. Nada de pormenores. O objetivo é cumprido facilmente. Eram poucos de serviço, como é natural à meia da madrugada, poucos, mas a partir daí, nervosos, pelo menos até saberem o que se estava a passar. A emissão é agora feita apenas com música clássica e marchas militares. 4h20. Agora não há nada a fazer. Estamos no ar. Equipas de comando do Comandante das Forças Armadas. As Forças Armadas Portuguesas apelam para todos os habitantes da cidade de Lisboa, no sentido de recolherem as suas casas, nas quais se devem conservar com a máxima calma. Esperamos sinceramente que a gravidade agora que vivemos não seja tristemente assinalada por qualquer acidente pessoal, para que atuemos para o consenso dos comandos das forças militarizadas, no sentido de serem evitados quaisquer confrontos com as Forças Armadas. Tal confronto, além de desnecessário, só poderia conduzir a sérios prejuízos individuais que mudariam ou criariam dissensão entre os portugueses, o que há que evitar a todo custo. Não obstante a esperança de preocupação de não fazer correr a mínima proteção de qualquer português, apelamos para o espírito cívico e profissional da classe médica, esperando a sua ocorrência aos hospitais, a fim de prestar eventual colaboração, que seja, aliás que se deseja, sinceramente desnecessária. Às 4h45 é lido o segundo comunicado do MFA. A emissão prossegue com canções de luta, algumas delas muito proibidas. Ouviram-se José Afonso, Adriano Correia de Oliveira, José Jorge Letria, Luís Cília e José Mário Branco. De hora a hora, novos comunicados foram sendo emitidos. Houve um terceiro e ainda um quarto, também lido pela voz de Joaquim Furtado. Mas às 7h30 já tinha mudado o turno da rádio e o locutor de serviço era agora Luís Filipe Costa. Eis a razão para que a essa hora seja lido por Luís Filipe Costa, novo comunicado do movimento, o quinto, não deixando dúvidas em relação aos seus objetivos. É claramente expresso. As Forças Armadas desencadearam na madrugada de hoje uma série de ações com vistas à libertação do país do regime que há longo tempo domina. Veja aí um comunicado do MFA, o quinto comunicado. Posto de comando do movimento das Forças Armadas. Conforme tem sido transmitido, as Forças Armadas desencadearam, na madrugada de hoje, uma série de ações com vista à libertação do país, do regime que há longo tempo domina. Nos seus comunicados, as Forças Armadas têm apelado para a não intervenção das forças policiais, com o objetivo de se evitar derramamento de sangue. Embora este desejo se mantenha firme, não se hesitará em responder, decidida e implacavelmente, a qualquer oposição que se venha a manifestar. Consciente que interpreta os verdadeiros sentimentos da nação, o movimento das Forças Armadas prosseguirá na sua ação libertadora e pede-se à população que se mantenha calma e que se recolha às suas residências. Viva Portugal!